necessidade de mudar veio que, há esse tempo, a gente ocupava um prédio, o que ele era alugado, e o contrato estava finalizando e a gente precisava buscar um lugar novo. E, acima de tudo, trazer a operação da Staples para uma nova era. É um centro logístico moderno, com toda a infraestrutura necessária que a Staples precisa para as suas operações. E um dos pontos que foi chave para a escolha desse local foi a parceria que nós fizemos com a JLL. A premissa desse projeto era fazer toda a mudança operacional da Staples sem impacto nenhum no seu processo operacional, que continuava em andamento. Tínhamos aí um budget e um cronograma desafiador para trazer esse projeto para cá. Tivemos que identificar quais as melhorias do processo, aproveitando essa mudança, e conseguimos, com a Staples, fazer as melhorias de utilizar com inteligência a área de armazenagem e também automatizar o processo produtivo. Encontrar esse local ideal era extremamente importante. Com a expertise e o portfólio apresentado pela JLL, a escolha se fez muito mais fácil. Realizamos a mudança da operação da Staples de um galpão na Vila Leopoldina, onde está sujeito a muito trânsito e difícil acesso, para um centro logístico com todos os benefícios de um condomínio logístico e de fácil acesso ao Rodanel e Raposo Tavares. O que a gente conseguiu trazer para cá, aproveitando o momento da mudança, foi automatizar esse processo. As esteiras automatizadas, incluindo isso no budget, com redução de custos na operação atual dele. Então, a mudança para esse novo local representa isso, trazer esse tipo de um estágio anterior para uma nova era.